Sadly, we must end our journey. But where better to end it than in Brazil at São Sebastião? Their projects include Young People in Action Program, the Movement Against Bullying, nationally award-winning fanfare, environmental education, including teacher training, students awareness, and beach cleaning, award-winning students at the Brazilian Astronomy Olympics, and award-winning students at the Brazilian Mathematics Olympics. So here's Brazil! Sinta
precisa de dinheiro pra servir meu canto. Eu sou canário do reino, canto em qualquer lugar. Não precisa de dinheiro pra servir meu canto. Eu sou canário do reino, canto em qualquer lugar. Em qualquer rua de qualquer cidade, em qualquer praça de qualquer país, levo meu canto puro e verdadeiro. Eu quero que o mundo inteiro se sinta. Em qualquer rua de qualquer cidade, em qualquer praça de qualquer país, levo meu canto puro e verdadeiro. Eu quero que o mundo inteiro se sinta feliz. Cauê, Cauê, não precisa de dinheiro pra me ouvir cantar. Cauê, Cauê, eu sou canário do reino, canto em qualquer lugar. Thank you, Brazil!